Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu trouxe mais 10 opções de unhas decoradas, mas hoje é um tema diferente, são todas de bichinhos super fofinhas, especialmente para crianças. Se você tem filha, prima, amiguinha, pequenininha, eu tenho certeza que elas vão amar ficar com as unhas decoradas de bichinhos. Vocês podem escolher apenas um bichinho e fazer as outras unhas de uma cor só, e só um bichinho em uma unha. Use sua imaginação, tenho certeza que vai ficar linda, as crianças vão amar. A minha unha tá mega comprida, mas os bichinhos, eles ocupam um espaço bem curtinho na unha, então pode ser feitinha, pequenininha, que não tem problema nenhum. Espero muito, muito que vocês gostem. Cliquem muito, muito no gostei. Se vocês clicarem muito, se vocês gostarem de vídeos assim, eu posso trazer mais opções de unhas decoradas para crianças. Combinado? Então agora sim, vamos pro vídeo! Então vamos lá começar. Eu sempre começo passando uma base fortalecedora em todas as unhas. E aí eu comecei passando como base, que vai servir de todas as unhas, um esmalte bem clarinho. É o Tititi da Risqué. E aí vamos começar a decoração. O primeiro eu vou desenhar um panda no dedão. Então eu vou desenhar uma bolinha na ponta da unha. Aí em seguida eu vou pegar um esmalte preto, vou colocar numa superfície e vou fazer duas bolinhas com o lado da borrachinha de uma lapiseira. Vou fazer duas orelhinhas do panda. E depois, com o boleador um pouquinho menor, eu fiz os olhinhos, duas bolinhas pretas, uma do lado da outra. E aí eu peguei esmalte branco e, com o boleador um pouco menor, eu fiz as bolinhas de dentro dos olhos do panda. E aí finalizei com uma outra bolinha menor no meio para fazer o narizinho. E tá pronto o nosso panda, olha só que fofo! Próxima unha, eu vou fazer uma bolinha na pontinha da unha com esmalte amarelo dessa vez. E aí eu vou pegar um esmalte marrom, também vou colocar em uma superfície. E com o boleador eu vou fazer várias bolinhas ao redor da amarela. E aí depois eu vou pegar um pincel fininho, número 000. Com a mesma cor de esmalte, eu vou preencher ali o meinho que ficou sobrando, que ficou faltando o esmalte marrom. E aí tá pronto o cabelinho do nosso leão. E agora é só fazer os olhinhos com o boleador e o esmalte preto, e o narizinho com o esmalte marrom, e tá pronto o nosso leão. Que fofinho, né? O próximo bichinho é um pinguim, então a gente vai fazer uma bolinha na metade da unha com esmalte preto. Com esmalte preto ainda e um pincel fininho número 000, eu vou fazer o cabelinho do pinguim, que são dois risquinhos assim em cima. E aí depois, com a pontinha de uma borracha dessas de refil, eu peguei o esmalte branco e fiz dois olhos bem grandões do nosso pinguim. Eu fiz com essa borracha porque eu não tinha nada tão grande assim em forma de bolinha aqui em casa, tá? Então eu improvisei na casa de vocês também. Aí com o pincel fininho, número 000, esmalte preto, eu fui arrumando os olhinhos do pinguim pra ficar algo mais bonito e redondinho. Com o esmalte preto e um boleador eu fiz os olhinhos, a bolinha dos olhinhos. E com o esmalte vermelho eu fiz o bequinho. Olha só que fofo. Fica muito fofinho esses desenhos de bichinho, né? O próximo bichinho é um coelhinho, então a gente vai fazer uma bolinha na pontinha da unha com esmalte branco. Continuando com o esmalte branco, só que dessa vez com um pincel fininho, eu vou fazer dois risquinhos em cima para fazer as orelhinhas do coelho. Aí com o esmalte preto e o boleador eu vou fazer duas bolinhas para fazer os olhinhos. E com o esmalte rosa eu vou fazer mais dois risquinhos nas orelhas para fazer o meinho das orelhas do nosso coelhinho. E por fim o narizinho, e tá pronto nosso coelho. A próxima unha é um pouquinho difícil, é um elefante. Então eu comecei passando esmalte azul na pontinha da unha. Depois eu peguei um azul um pouco mais escuro com um fundinho de roxo. E aí na lateral da unha eu fiz um desenho com dois riscos, assim parecendo um triângulo. Com a mesma cor de esmalte eu fiz dois risquinhos assim na pontinha das unhas para remeter a tromba do elefante. E aí com esmalte preto eu fiz as bolinhas dos olhinhos. E nosso elefante ficou um pouco esquisito, mas no fundo ficou fofinho, né? E aí depois você pode finalizar todas as unhas com extra brilho e tá prontinha a primeira mão com unhas decoradas de bichinhos. Agora vamos fazer mais 5 modelinhos, vem comigo!
Novamente, eu começo passando uma base fortalecedora em todas as unhas e depois um esmalte bem clarinho que vai servir como base, a cor base das nossas decorações. Eu usei novamente o Tititi da Risqué e a primeira unha decorada que a gente vai fazer vai ser um porquinho no dedão. Então eu começo pintando a pontinha das unhas com esmalte rosa clarinho. Aí eu pego um esmalte rosa mais pink e um boleador bem mais grosso e faço duas bolinhas em cima e uma bolinha bem grandona no meio pra ser o focinho do nosso porco. E aí depois com o esmalte preto e o boleador eu fiz duas bolinhas pra fazer os olhos do porquinho. E com o esmalte rosa clarinho eu fiz mais duas bolinhas no focinho pra ficar um porco mega fofo. Próximo bichinho das unhas vai ser um urso, então eu passei na pontinha dos dedos um esmalte marrom, com o mesmo esmalte marrom, só que com um boleador, eu fiz duas bolinhas em cima pra fazer as orelhinhas do nosso urso, né? Aí eu peguei um esmalte nude, mais clarinho, e eu pintei assim como se fosse mais uma bolinha, só que mais na pontinha da unha ainda. Com o esmalte preto, eu fiz os olhos do nosso urso bem rente ali ao esmalte nude, e aí eu fiz com o esmalte marrom por cima do nude, o focinho do nosso urso. E tá pronto! Próxima unha vai ser uma galinha, então eu vou passar esmalte branco na pontinha das unhas, vou pegar um esmalte vermelho, um pincel fininho número 000 e vou fazer dois risquinhos em cima, e aí com o esmalte amarelo e o pincel fininho eu vou fazer um risquinho assim mais compridinho na metade da unha mais pra baixo, com o esmalte preto e o boleador fininho eu vou fazer duas bolinhas pra fazer os olhos da galinha, e depois eu vou voltar com o esmalte vermelho e vou fazer mais um risquinho embaixo do bico e tá pronto, olha só que fofinho. Próxima unha vai ser um sapo. O sapo é verde, né? Então a gente vai usar esmalte verde, vai passar na pontinha da unha. Depois vamos pegar a mesma cor de esmalte, um boleador maior e vamos fazer duas bolinhas bem grandes por cima. Com o pincel fininho eu dei ali uma ajeitadinha pra ficar bem lindo. Depois eu peguei o esmalte preto e o boleador e fiz duas bolinhas pra fazer os olhos. Depois com o esmalte verde um pouco mais escuro eu fiz o sorriso do nosso sapo, porque sim, ele tem um sorriso. E com o esmalte rosa clarinho eu fiz as bochechas, porque ele ficou envergonhado. E prontíssimo o nosso sapo! E para finalizar nossas 10 unhas de bichinhos, vamos fazer um hipopótamo. Então, com esmalte roxo, eu passei ele na pontinha das unhas e fiz duas bolinhas com boleador por cima. Depois eu passei mais um esmalte roxo, só que dessa vez mais clarinho, um lilás, bem na pontinha da unha. Com o esmalte preto, eu fiz os olhinhos do hipopótamo. E voltei com um esmalte roxo mais escuro e fiz as bolinhas do nariz do hipopótamo. E tá prontinho! Depois, novamente, é só finalizar com extra brilho tudo isso, espera secar um pouco para não borrar, né, não estragar toda a sua obra de arte. E estão prontas mais 5 unhas decoradas de bichinhos. E aí, gente, gostaram do vídeo? Me contem aqui embaixo qual foi sua favorita, tá bom? Um beijo enorme e até amanhã. #JanaTodoDia versão estendida em julho.